Sou o pessoal do canal do Avião. Vamos para mais um vídeo hoje. O avião esconde atrás do mato, meu Deus do céu. Beleza, pessoal? Fico por aqui então. Um abraço e até o próximo vídeo. Valeu! Espera ele passar ali, pessoal. Passar do lado de cá, eu chego um pouquinho mais perto, ele vai vir por aqui, ó. Vai vir por aqui. Mais meio minutinho.